vídeo da unidade 6 a gente vai falar sobre as aparências, que muitas vezes escondem as essências das coisas. Eu vou dar um exemplo. Pode até parecer que eu estou só falando de improviso, sem ensaio, sem nada. Mas isso é só aparência. Na verdade, eu estou lendo o texto que passa naquele visor, chamado teleprompter. É com esse tipo de recurso que a gente consegue ficar mais próximo de você. Assim, nosso vídeo fica mais informal. E abre espaço para a matemática e lógica mostrar como solucionar problemas de calcular áreas. Isso pode até parecer bem cabeludo, mas não se assuste. É só aparência. É como diz aquele ditado, as aparências enganam e fazem uma atividade pedagógica divertida parecer brincadeira, feita por acaso. Que nada. Organização do trabalho pedagógico mostra que até na hora da folia tem sempre um método. Mesmo que você não veja nada. Como num copo de água bem transparente. E olha o que vida e natureza ensina. Como a água dissolve substâncias, muitas vezes uma ótima aparência pode esconder uma substância que faz mal à saúde. Nesse caso, um engano pode ser prejudicial. É de enganos que a psicologia escolar vai falar. Dos alunos que são prejudicados toda vez que seus professores se enganam e acham que as dificuldades na aprendizagem acontecem em função de outros problemas. Às vezes até tratados como doenças. Um simples verbo pode assumir vários significados dependendo do uso que se faz deles na comunicação. Linguagens e Códigos vai falar de regência, das relações de dependência entre as palavras de uma frase. Sempre que expressamos alguma ideia, a regência é quem dá o nosso tom. Dentro de uma frase, os verbos ou os nomes funcionam como se fossem um regente da banda. São eles que indicam o papel que cada palavra deve desempenhar para que o conjunto toque de um jeito mais comportado ou bem mais solto. O mesmo verbo pode ter diferentes significados dependendo das palavras que o acompanham. É a regência do verbo. Olha, nós hoje vamos trabalhar o verbo dar, tá certo? E sobre o Dia Internacional da Água. Depois, eu vou apresentar para vocês uma frase e depois vocês vão construir a frase de vocês sobre o tema e com o verbo dar, tá certo? O Dia Internacional da Água. Para mostrar isso, essa professora pediu para seus alunos criarem frases em defesa da água com o verbo dar. Para você fazer. A partir dessa frase, vocês vão construindo em grupo as frases de vocês. Oi, já vou. Não esqueça do verbo dar, viu? Tá bom? Escrever as frases, minha gente. Escreveu a frase? Ótimo, mas não se esqueça que nós vamos falar sobre essa daqui, tá bom? Qual foi a frase desse grupo? Dê de ombros para a falta d'água. E se der mal? E desse grupo, qual é a frase? Antes dava até para beber água no rio, lembra? Qual a frase desse grupo? A água da vida à terra. Evite desperdícios. E desse grupo, qual é a frase? Água, não dê por vencida essa luta. Eu vou escrever na cartolina para que depois vocês apresentem, tá certo? O grupo 1, por favor, venha se apresentar. E vocês, ajudem o grupo lendo com eles, tá certo? Viu só como o verbo dar mudou de sentido dependendo da palavra que o completa? Depende da regência, que nesse caso é do tipo verbal. A
toda hora usamos a regência verbal ou nominal para fazer frases de vários tipos, escritas ou faladas, com sentidos bem diferentes. Todas essas variações de sentido são válidas, só precisam estar de acordo com seu contexto linguístico. Assim também vai ser a sua fala ou a sua escrita. Elas vão se ajustar às situações sociais de comunicação. Vão depender do assunto, do lugar e da pessoa com quem você vai falar, ou para quem você vai escrever. Claro, você não vai falar com o presidente da República do mesmo jeito que fala com o colega, vai? Em cada caso, você usa a regência de um jeito. A função da regência numa frase é mais ou menos como a função do professor na sala de aula. Afinal, você trabalha como regente quando organiza o trabalho dos alunos. E para o grupo não desafinar, nada como contar com a ajuda de uma boa partitura. Ou melhor, de um bom método. Minha gente, olha, essa água faz parte do nosso bairro. Nós vamos colher um pouco dessa água. Método é o caminho que o professor faz para chegar a um determinado objetivo de ensino. A professora dessa escola, por exemplo, trabalha com um determinado método e avalia com os alunos a qualidade da água na comunidade. Vamos agora comparar essa água que a Thelma colheu com as outras águas que nós temos aqui. Lourdes, a água que nós colhemos parece com qual das outras? Está parecendo com a Costa Fé. O objetivo dessa professora é desenvolver nos alunos a capacidade de pesquisar, levantar dados, articular todos eles e construir um novo conhecimento. A ideia é que isso seja apresentado mais tarde em um jornal mural. Como você utiliza a água no seu dia a dia? É, na higiene da casa, na limpeza dos vestes, das roupas, né? Coleta da água, entrevistas com moradores, fotos. Tudo isso faz parte das atividades e procedimentos que permitem ao professor desenvolver o método escolhido. Utilizo água de muita maneira, em tonéis, tomando banho. Como você utiliza sua água assim ao dia a dia? Olha, para muitas coisas. Ao dia a dia, a gente tem que usar, já começa pela manhã, né? Acordar, escovar os dentes, para a limpeza da casa, para fazer os alimentos, fazer café, fazer o almoço. Daqui a pouco, os alunos vão começar a montar as páginas do jornal mural sobre a qualidade da água na cidade. O sucesso dessa atividade depende de procedimentos, como a observação atenta, o desenho, a fotografia, as entrevistas e o registro detalhado do material coletado. Se você fosse o professor, como iria calcular a maior área possível do estande, aproveitando, além do muro da escola, 18 metros de tapume que existem por ali? As outras três paredes vão formar um retângulo com seus dois lados menores medindo X cada um, e o lado maior medindo Y. Como a soma dos lados do tapume é igual a 18, eu chego à seguinte equação. Por tentativa e erro, dá para descobrir. Se o valor de X for igual a 1, o valor de Y vai ser igual a 16. Se x for igual a 2, y vai ser igual a 14. Como dá para ver, existem vários valores de x e de y que satisfazem essa equação. Como nós queremos descobrir a maior área possível do estande em forma de retângulo, temos que multiplicar os diversos valores do lado x pelos diversos valores do lado y. No primeiro caso, a área vale 16 metros quadrados. No segundo, vale 28 metros quadrados e assim por diante. Assim, descobrimos que a maior área possível do estande, com aqueles valores de largura e comprimento, é de 40,5 metros quadrados. É espaço suficiente para apresentar o jornal que vai discutir a qualidade da água que bebemos. Afinal, tem gente por aí que se deixa levar pelas aparências e acha que água boa é água transparente. Toda água cristalina pode ser consumida? Sim, acredito que sim. Não. Por quê? Porque nem toda água que é transparente é limpa. Não. Por quê? Porque pode ter algum germe, alguma coisa. Às vezes ela é transparente, limpa, né? Mas deixa que tem algum germe, né? A água absorveu o sal e continua transparente.
dissolveu o açúcar e também continuou transparente. A água não se misturou com o talco. E a água também não se misturou com a areia. Aqui, só de olhar, já dá para ver que a água não é pura. Mas no caso do sal e do açúcar, a água dissolveu essas substâncias. A aparência é de água pura. É por isso que não se deve encher um garrafão de água mineral com água que não é filtrada, como por exemplo, a da torneira. Só pela aparência, não dá para saber se existem ou não substâncias dissolvidas na água que fazem mal à saúde. Nunca esqueça, água de beber só filtrada. Se não tiver nenhum filtro, pelo menos ferva a água por um bom tempo. Olha só quanta sujeira que estava na água ficou presa nos poros dessa vela graças ao processo da filtração. Só que os filtros caseiros não conseguem segurar as bactérias. Para matar esses micro-organismos, é preciso colocar uma certa quantidade de cloro sempre que a água ser filtrada não vier de uma estação de tratamento. Esses alunos estão aprendendo como é o processo de tratamento da água que abastece a cidade. Primeiro a água é retirada dos rios e lagos com a ajuda de bombas. Aqui é chamado tanque de flocculação. É onde vai fazer o produto que foi dosado lá na calha reagir melhor e formar esses flocos que vocês estão vendo aqui, tá vendo? Em seguida, fica em repouso nos tanques de decantação para as substâncias mais pesadas irem para o fundo. Aqui é o tanque de decantação, tá vendo? Vocês viram que lá a água estava suja? Ela vai decantando os flocos. Pode ver que a cada espaço ela vai diminuindo a quantidade de flocos na água. Até chegar lá no final, onde tem aquelas calhas ali, ele vai chegar com o mínimo de floco possível. Depois de ser filtrada por várias camadas de areia, a água entra em contato com o ar atmosférico. A função do filtro é justamente filtrar, né, a água, a sujeira que porventura tenha passado ainda no decorrer do tratamento. Então ele aqui é uma etapa de filtração. No final do processo, a água recebe o cloro que mata os micro-organismos. Essa água que vocês estão vendo aí, ela vem do filtro, né? Após a filtração, ela vem com um canal, né, aqui por baixo, e cai aí. Ela está tratada, já quase tratada aí, recebendo cloro na frente. Depois que recebe o cloro, ela está tratada. Daí já pode ser tratada, né? Só depois de tratada, a água pode ser bebida. A partir daí, além de ter boa aparência, ela terá também boa qualidade. A qualidade da água é o assunto que os alunos vão trabalhar nas suas reportagens escritas para o Jornal Mural. Essa professora escolheu uma atividade em grupo como uma das formas de ajudar alguns alunos que têm problemas de aprendizagem. Junto com os alunos que não têm essas dificuldades, eles vão escrever reportagens, desenhar manchetes, enfim, montar as páginas do jornal. Eu vim aqui para fazer jornal para ele escrever no jornal. Quem é que vai escrever? Cadê a régua? Sente para escrever, Cleide. Ótimo! Em relação à aprendizagem, tanto a quarta série como as outras séries, a questão do maior peso é a questão da leitura. Quando não são convenientemente alfabetizadas, as crianças têm dificuldades em todas as outras disciplinas. É a falta de compromisso dos pais, né?
E por não ter esse compromisso, o aluno normalmente, esse tipo de aluno, ele não tem muito interesse em aprendizagem. Ele vem para a escola mais para não estar na rua e para merendar. É a questão do acompanhamento dos pais em casa, nas tarefas escolares. A principal dificuldade que eu percebo é a questão da concentração. Dificuldade na leitura, na escrita, não é? Na socialização, às vezes, com as outras crianças na sala de aula. Quando nós passamos um trabalho, normalmente já em casa não tem material. Ele pega jornal, mas não tem, pedaço de revista velha também não tem, cola também minha mãe não compra. E ela disse que não vai comprar não, que ela não tem dinheiro. A partir de um conceito errado, cria-se um preconceito. Depois é aquela história. O professor se conforma com o baixo resultado do aluno e justifica tudo. Diz que o aluno não aprende, diz que ele tem problemas e por aí vai. O trabalho dessa professora mostra como ela pode ajudar e muito os alunos com ritmos diferentes. Aí depois vai ser filtrada, depois vai ser sacola. Mas, para ajudar, o professor precisa estabelecer uma relação de confiança e afeto com o aluno. Precisa acompanhar mais de perto a produção desses alunos, perceber as diversas manifestações de seu aprender, promover trocas interativas, usar o lúdico, enfim, desenvolver as inúmeras competências que esse aluno pode ter. Muito bem, vocês estão ótimos, estão toda a aula. Agora quem valeu o Jornal Mural sou eu. Até a próxima unidade. Tchau.